Antônio Belinati, do PP, ganhou o apoio de Barbosa Neto, do PDT. O candidato ficou em terceiro lugar no primeiro turno, com mais de 62 mil votos. Barbosa chegou a declarar que não ia se aliar a ninguém, mas mudou de ideia menos de uma semana antes das eleições. Eu não posso apoiar aquele que me agrediu. Não posso apanhar e ficar calado. O outro candidato também corre atrás de aliados nesta reta final de campanha. Luiz Carlos Raule, que já recebeu apoio do atual prefeito de Londrina, aposta em grandes nomes da política para tentar convencer o eleitor. Nesta segunda, quem esteve na cidade foi o governador de São Paulo, José Serra, do mesmo partido de Raule. Em uma produtora, Serra gravou programas para o horário eleitoral. E no calçadão de Londrina, participou de uma passeata. Eu fiz questão de vir aqui, não para trazer votos, porque ele tem os votos, mas para trazer o meu apoio pessoal a esta figura que é tão importante no Congresso Nacional e que certamente vai ser o nosso prefeito aqui em Londrina.